Contos da Peppa Pig. Vamos chorar! Hoje a Peppa e os seus amigos estão numa pista de corrida de kart. Oi, pessoal! Quem tá pronto pra uma corrida de kart? Eu! A Peppa e os seus amigos vestem os macacões de corrida. Vermelho é minha cor favorita. E não esqueçam de pegar seus capacetes. Agora, vamos escolher os seus karts. Viva! O Danny Cão colocou o capacete ao contrário. Atenção, o acelerador faz o kart andar. O freio faz ele parar. E o volante ajuda o kart a mudar de direção. É como andar de bicicleta. Agora vocês podem tentar e começar a pedalar devagar. Eu dirijo um carro grande o tempo todo. Dirigir um kart deve ser fácil demais. Caramba! Eu acho que eu fui rápido demais. E agora? Como é que eu faço para voltar? A corrida de kart já começou. Que legal! Mas a Suzy Ovelha está pedalando para trás. Tenta pedalar para frente, Suzy! Para frente? O Danny Cão está pedalando muito rápido. Esquece de usar o freio, Danny. A Mamãe Pig está tendo problemas para fazer o seu kart andar. Vejamos. Isso faz ele andar de ré. Precisa de ajuda, Mamãe Pig? Não, obrigada, Dona Coelha. Tenho certeza de que eu consigo. Essa não! Meu kart perdeu a direção! A Peppa não está conseguindo manter o controle do kart. Gira o volante com mais cuidado, Peppa. Bem melhor. A Peppa e os seus amigos estão gostando de dirigir seus karts na pista de corrida. E lá vou eu. E a Mamãe Pig finalmente conseguiu sair do lugar com seu kart. O tempo acabou! Muito bem, pessoal! Viva! A corrida de kart acabou! A Peppa e os seus amigos adoram corridas de kart! Contos da Peppa Pig. Eu quase peguei você! A Peppa está se esforçando muito para abrir a pinhata e pegar as guloseimas de dentro. Porque hoje, a Peppa e os seus amigos vão aprender sobre um feriado mexicano chamado 5 de maio. Crianças! Precisamos de mais decorações para a sala de aula, para deixar tudo ainda mais feliz. Então, vamos fazer pompons de flores. Pompom! Eu gosto dessa palavra. Pompom! Basta prender a haste de papelão no meio da bola de papel crepom e... voilá! Uau! Eu não consigo fazer a flor. Eu ajudo você. Isso é complicado. Puxa vida. Todos fizeram muitos pompons de flores. Agora nossa sala de aula parece muito, mas muito mais feliz. Agora, nós vamos fazer um delicioso guacamole. Guacamole? Guacamole é uma guloseima mexicana feita de abacate e podemos comer com cenoura, ou com um salgadinho de milho chamado tortilla. Guacamole? Guacamole! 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 Guacamole!
Madame Gazela está descascando o abacate e adicionando um pouco de suco de limão e sal na tigela. Agora, só precisamos amassar tudo isso junto. Guacamole! Alguém gostaria de experimentar guacamole? Sim, por favor. Delicioso! Gostoso guacamole! Gostoso guacamole! Maravilhoso, Peppa! Outra forma de comemorar o 5 de maio é cantando! Gostoso guacamole! Gostoso guacamole! Gostoso guacamole! A dança é a outra parte importante do 5 de maio. A Peppa bateu na pinhata e todos os doces caíram. A Peppa está adorando esse primeiro 5 de maio e está amando dançar. Peppa e sua família estão voando em um avião. Uhul! É! Eu amo voar de avião! Mas nem todos gostam de voar de avião. Olá, Madame Gazela. George e eu adoramos voar. Você também gosta? Na verdade, eu nunca estive em um avião na minha vida. E eu estou com medo. Eu já sei o que fazer. Dona Coelha, por favor, você pode fazer o avião subir muito, muito alto. Eu não vejo por que não. É muito divertido quando o avião voa alto, Madame Gazela. Olhe, estamos quase no espaço. Está muito alto! Muito alto! Podemos voar mais baixo, Dona Coelha? É claro que sim! Muito baixo! Está muito baixo! Vamos fazer um looping no céu! Também não funcionou, George. Olha, Madame Gazela, aquela nuvem tem o formato de um pássaro. Pode ver? Sim, eu posso ver. E aquela ali tem o formato de uma ilha deserta relaxante. Dinossauro. Isso não é nada bom. Eu vou fechar os meus olhos e esperar que isso acabe de uma vez. Ah, não. Olá, vocês gostariam de um livro de atividades? São muito divertidos. Ah, sim, por favor. Você gostaria de colorir com a gente, Madame Gazela? Bem, eu acho que isso pode ajudar a relaxar um pouquinho. Então Peppa, George e Madame Gazela coloriram bastante pelo resto do voo. Olhem isso! Quantos desenhos! Atenção aos detalhes! Mas isso é incrível! Estamos de parabéns! Viva! Nós aterrissamos! Mas já? Eu estava me divertindo tanto! Isso não foi nada assustador! Eu falei! Voar é muito divertido! Obrigada por ajudar, Peppa e George. Eu mal posso esperar para voar para casa! Mão não pode! É contra as regras! Opa! Por que está soprando um apito, Dona Coelha? E o que são esses cartões? É
porque eu sou a árbitra. Eu sopro o apito para chamar a atenção. Se alguém cometer um erro, eu aplico o cartão amarelo. E se alguém cometer um erro muito grave, eu aplico o cartão vermelho. Posso ser a árbitra? Mas é claro! Agora a Peppa é a árbitra. O que houve, Peppa? Chutou a bola muito rápido. A Mandy não pegou. Mas isso não é contra as regras. Eu sou a árbitra agora, papai. Então eu dito as regras. Caramba! A Peppa gosta de ser árbitra. Ela realmente gosta de soprar o apito. Seu cadarço está desamarrado. Você não está sorrindo. Quase chutou essa linda flor. A Peppa está encontrando vários motivos para soprar o apito. Está correndo muito rápido. Você está balançando muito alto. Seu sorvete está muito derretido. Cuidado! Nós podemos ir agora? Eu queria jogar. Papai Pig e a Senhora Coelho não estão seguindo as regras. Árbitra! Esse pato é muito fofinho. Árbitra! A Peppa está se divertindo muito. Ela até esqueceu da partida de futebol. Papai, não é assim que se joga futebol. Você está sendo muito bobo. Vou ter que aplicar um cartão vermelho. Desculpe, Peppa. Eu acho que nos empolgamos um pouco. Tudo bem, papai. Acho que agora é a sua vez de arbitrar. Hoje na escolinha, a Madame Gazela tem uma surpresa especial. É Halloween outra vez? Eu vou ser um mago. Eu vou ser uma árvore, Squeak. Eu vou ser uma árvore mágica. Não, crianças. As abóboras não são usadas apenas para celebrar o Halloween. Elas também são usadas para celebrar um feriado especial nos Estados Unidos, o Dia de Ação de Graças. Ainda posso ser uma árvore mágica no Dia de Ação de Graças? Eu não vejo por que não. Outra coisa que fazemos no Dia de Ação de Graças é uma cornucópia. Uma cornucópia o quê? Isso parece bobo. Cornucópia? É uma cesta em forma de chifre que contém frutas e legumes que crescem no outono. Nós vamos fazer a nossa juntos. Obrigada! Frutas e vegetais frescos são coisas pelas quais eu sou muito grata. Tem uma história que diz até que as cornucópias podem se encher magicamente. Isso pode se encher sozinho? Infelizmente, não. Juntos, eles estão preparando sua própria cornucópia, coletando coisas pelas quais eles são gratos. Eu sou grato pelas nozes e abóboras. Eu vou colocar essa barra de chocolate da minha lancheira. Eu adoro barras de chocolate. Talvez só uma mordidinha. O papel é a melhor parte mesmo. Ah!
pouco. Todos vocês fizeram uma linda cornucópia. É hora de ir para casa. E a Peppa vai mostrar para a Mamãe Pig e o Papai Pig o que ela aprendeu hoje. Essa é uma cornucópia. Faz parte do Dia de Ação de Graças, que ajuda a nos lembrar de agradecer por toda a comida gostosa que comemos. Ah, que adorável. Oh, mas essa cornucópia lembrou a minha barriga de que ela está com fome. Aquele carro passou muito rápido. Não se preocupe, é por isso que é muito importante parar, olhar, ouvir e sempre esperar pelo Homem Verde antes de atravessar a rua. O Homem Verde! Lembrem-se do que aprenderam, crianças. Pare, olhe e ouça! Liberado! Nenhum carro! Vamos lá! É seguro atravessar agora! Olá, papai! Olá, Peppa! E amigos da Peppa! Olá, papai! Opa! Luz verde! Bom, até mais tarde, Peppa! Obrigada por nos ajudar, policial Panda! Apenas mais um dia de trabalho! Peppa está ajudando o policial Panda a verificar que todos sigam as regras de segurança na estrada. Não, não, não! Emily, você tem que ficar do seu lado da estrada. Desculpe, Peppa. Minha roda está presa. Nós vamos te ajudar! Estamos mantendo a estrada segura para os carros e as pessoas. Pedro não percebeu que o Homem Verde ficou vermelho. Pedro, o Homem Vermelho significa não atravesse. Obrigado, Peppa. Só tô fazendo o meu trabalho. Espera um minuto. O Fred está vestido de ladrão. Nós temos que pegar o ladrão. Opa! A luz vermelha significa para! Olha ele aí! Agora o pegamos! Fred, você está vestido de ladrão porque você é um ladrão? Não! Eu só gosto de listras! Ah! Então você não é um ladrão? Não sou! Ah! Bom, você pode ir então! Mas não tão rápido! Tudo bem! Tchau, Peppa! Ótimo trabalho, policial Peppa! Todo mundo está lembrando de parar, olhar e ouvir. E só atravessar quando virem... o Homem Verde! Isso significa que podemos ir. Só fizemos o nosso trabalho, policial Panda. Peppa adora manter todos seguros. E todos adoram se sentir seguros. Conseguimos! Agora precisamos decorar lá dentro. Acho que tá faltando alguma coisa. Ah! Coisas pra comer! Mamãe! Mas que belo castelo de almofadas. Podemos comer alguma coisa, por favor? É claro! Eu volto já. Não saiam daí, hein? Vamos fingir que o castelo é bem grande por dentro. Nossa! Pega, Peppa! Vamos fingir que o chão balança como em um castelo pula-pula. Squeak! É tão macio! Ah, não!
ela. Esse chão é tão verde, vamos fingir que é grudento. Mas a bola não está aqui. Será que ela está lá? Esse quarto é azul. Então vamos fingir que é frio. Lá está a bola. Viva! Vamos sair logo daqui. De que lado nós entramos? Peppa, onde você está? Estamos perdidas no castelo de almofadas. Eu vou te pegar, hein? Não, mamãe. O castelo não foi construído para adultos. Ah, eu consigo caber em qualquer lugar. Mamãe Pig está entalada. Mamãe, você está desmontando o castelo. Desculpe. Alexander tá chorando. O Natal é divertido. Bom, esse é o primeiro Natal do bebê Alexander. Ele ainda não sabe como é divertido. Então tem que ser muito especial. Vou mostrar a ele todas as minhas coisas favoritas de Natal. Eu adoro a ceia de Natal. Tem cenouras, batatas, couve de Bruxelas. Não, você deveria comer, não jogar. Vamos tentar outra coisa. Embrulhar presentes é muito divertido. Você pode colocar o laço em cima. Não! Precisamos embrulhar os presentes para que outras pessoas possam abri-los. O bebê Alexander acha que desembrulhar presentes é muito mais divertido do que embrulhá-los. Eu acho que o bebê Alexander não gosta nada do Natal. É sério? Mas ele está se divertindo com você o dia todo. Mas eu queria que fosse ainda mais especial para ele. Passar o Natal com a prima é ainda mais especial, Peppa. Mas ele está fazendo tudo errado. Alexander é apenas um bebê. Talvez você possa ensinar coisas simples que ele possa fazer. Natal para bebês? Ah, eu tenho uma ideia. O bebê Alexander gosta de entregar os presentes de Natal. Obrigada, Alexander. Esse aqui é pra mamãe. Ele adora fazer artesanato de Natal. Muito bem, Alexander. E das músicas? Sabe o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Viva! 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 Mas o que ele mais gosta é de passar o Natal com a Peppa. Agora vamos sempre lembrar do primeiro Natal do Alexander. Hoje é dia de esportes na escolinha da Peppa. Há uma equipe rosa e uma equipe azul. Eles vão tentar ganhar medalhas de ouro. Eu vou ganhar! Opa, opa! Ah, não! Rebeca Coelho acha que a corrida do saco é bem difícil. Emily Elefante da equipe rosa ganhou a corrida de saco. Viva! Você é tão rápida! Squeak! Ah, não! Eu perdi! Você foi ótima! E ainda podemos ganhar!
Agora é hora da corrida de ovo na colher. Mais rápido, Peppa! Squeak! Mas Peppa acha difícil correr rápido e equilibrar o ovo. Não tão rápido, Peppa! Não deixe o ovo cair! Tá, tá bom! Vai devagar, Danny! Mas não tão devagar assim! Devagar! Rápido! Devagar! Rápido! Squeak! Opa! Não! Ufa! Nós conseguimos! Nós ganhamos a corrida! Oba! Há um empate entre as duas equipes. O próximo jogo é o arremesso de argolas. A equipe que acertar mais argolas vencerá o dia de esportes. Temos um ponto para cada equipe. Mais um ponto para cada equipe. Ainda está empatado. Rebeca e Fred Raposo, é a vez de vocês. Mas se eu errar, vamos perder. Não precisa se preocupar em ganhar. Só faça o melhor que puder. E divirta-se muito. Squeak? Mas nós nos divertimos muito. Você está certa, Peppa. Muito bem, equipe rosa. Vocês ganharam medalhas de ouro. Oba! E a equipe azul também se saiu muito bem. Por isso ganharam medalhas de prata. A equipe rosa e a equipe azul adoram o dia do esporte. Todo mundo adora o dia de esportes, ajudando a fazer o almoço de Natal. Estão dando banho nos legumes. Quê? Quê? É isso! Precisam dos brinquedos de banho. Com licencinha, legumes. Não foi bem isso que eu disse quando pedi para lavar os legumes. Eu já cozinhei as batatas. Será que você e o George poderiam amassá-las? Isso, isso! Tadas! Ah, não é para usar as mãos. Use isso. Tudo bem, papai. O que fazemos agora, mamãe Pig? Prontinho! Oh, foram rápidos! Oh. Vocês fizeram um iglu de batata! Que divertido! Agora pode me ajudar a cobrir o bolo. É pra já, mamãe! Com um pouquinho de glacê verde, mais algumas gotas de glacê branco e parece que temos um ramo de visco. Fica! Viva! Nossa vez, nossa vez! Aqui está, Peppa. Você faz as folhas e George, você faz o... É assim? Bem, não exatamente, mas isso é muito mais divertido. Está parecendo um boneco de neve. Boneco de neve. A vovó e o vovô Pig chegaram para o almoço de Natal. Feliz Natal para... Nossa. O almoço de Natal da Peppa e do George parece mais bagunçado do que a vovó Pig esperava. A Peppa e o George estão nos ajudando a fazer o almoço de Natal. Não é como nós faríamos normalmente. Não, mas é muito mais divertido. Peppa e sua família têm um adorável almoço de Natal juntos. Com muitas risadas.
e algumas novas tradições divertidas também. Feliz Natal pra todo mundo! Feliz Natal! Nossa, isso é tão molenga! Peppa e seus amigos vão brincar com muitos jogos hoje. Parece uma gelatina. Acertou. Parece que é uma banana. Acertou de novo. Tem gosto de banana também. É a sua vez, Pedro. Mas eu não quero colocar a minha mão em uma coisa que seja pegajosa. Vai dar tudo certo. É pegajosa, mas é deliciosa. É frio, é feito de metal. Seria uma chave? É sim. Muito bem, Pedro. Viva! É uma chave para a nossa caixa especial misteriosa. Precisam encontrar mais duas para desvendar o prêmio. Como podemos encontrar mais, Madame Gazela? Em nosso próximo jogo, é claro. Essas são as pinhatas. Vocês têm que tirar as surpresas de dentro delas. Como fazemos isso? Destruindo elas com esses bastões de espuma. Viva! Está cheia de neve! A minha também. Falta só mais uma chave. Eu adoro passar o presente. Eu também. Eu também. Achei que tinha ganhado. Essa música é muito longa. O que aconteceu? Oh. A música parou! Viva! Agora que Peppa e seus amigos encontraram as três chaves, é hora de descobrir o prêmio. Conseguiu, Peppa! Vocês todos conseguiram juntos, Pedro! Viva! Ganhei! Peppa está jogando com seus amigos. Eu adoro jogar cartas! Eu sempre ganho! Eu não gosto de jogar cartas! Peppa gostaria muito de ganhar um jogo. Jogar cobras e escadas. Opa! Cobras e escadas! Mas eu tava ganhando! Um, dois, três, quatro! Eu vou ganhar! Duas casas! Agora eu posso subir uma escada! Estou bem perto da linha de chegada! Agora é a sua vez, Rebeca! Ah, puxa! A Rebeca não vai ganhar se ela seguir a cobra! Ah, já sei! Vamos brincar de bolinha de gude! Adoro bolinha de gude! Bolinha de gude! Mas, poxa, eu ia ganhar! É! A bolinha rosa tá ganhando! Já sei! Vamos encher o ninho do papai!
Mas a minha bolinha tá ganhando! Assim vai explodir! Eu não quero olhar! Já sei! Vamos jogar cartas outra vez! Ganhei! Cobras e escadas! Peppa e seus amigos gostam de trocar de jogo. Na verdade, eles gostam tanto de trocar de jogo que se esqueceram de quem está ganhando. Nossa! É, crianças, acho que está na hora de um novo jogo chamado Hora da Arrumação. É véspera de Natal e o Papai Pig está tentando colocar a árvore de Natal no carro para decorar em casa. Peppa está ajudando. Nossa! Peppa? Oh! Ah, que lindo! Temos muitos enfeites novos. Passarinho! Perfeito! Agora vamos pra casa. Viva! Viva! Todos estão muito animados para decorar a árvore. Bate o sino, pequenino, sino de bem. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Ei! Hã? Por que nós paramos, papai? Eu não sei se vamos conseguir passar pelo túnel com essa árvore. Vamos tentar ir devagar, Papai Pig. Neve! Os pedaços da árvore estão caindo. Eu acho que nós teremos que ir pelo caminho mais longo. Feliz Natal pra todos, um feliz Natal pra todos, um feliz Natal pra todos, um ano novo também. Por que que o carro está pulando tanto? Oba! Papai Pig, as árvores da estrada estão raspando na árvore do nosso carro. Ah, não! Eu acho que essa estrada sem árvores deve ser melhor. Nessa estrada não tem árvores, então o vento sopra levando os galhos. Ah, essa não! Toda a folhagem da árvore caiu pelo caminho. Mas precisamos de uma árvore para o Natal. Passarinho! Oh. George deu uma boa ideia para Peppa. Ainda podemos decorar a árvore e deixá-la bem divertida e natalina. Essa é uma ideia maravilhosa, Peppa. Peppa e sua família começam a decorar seu novo modelo especial de árvore de Natal. Esse pássaro também acha a árvore de Natal linda. Passarinho! Maravilhoso, Peppa! Agora os pássaros também podem ter um Natal. Os pássaros adoram a árvore de Natal. Todos adoram a árvore de Natal. Peppa está se divertindo muito brincando na neve com seus amigos. Mas quanto mais brincam, mais eles ficam cobertos de neve fria. Olá, papai. Peppa, você está coberta de neve. Eu acho que é hora de entrar e se aquecer. Ou você vai virar um monstro de neve. Monstros de neve não existem, papai. Podemos
podemos jogar por mais 5 minutos? Por favor! Ah, tudo bem. Mais 5 minutos e... É! Minha nossa! Peppa e seus amigos se divertem na neve. Não estão nem um pouco preocupados em virar monstros de neve. Vamos jogar bolas de neve! Você nunca vai me pegar, Peppa! O que foi esse barulho? Parecia que era... Alguém aí viu meus óculos? Um monstro de neve! Rápido! Vamos nos esconder! Não! Vamos nos esconder aqui! Ufa! Acho que o monstro de neve não vai nos encontrar aqui! O monstro de neve os encontrou! Peppa, sou eu! Aquele não é o monstro de neve! É o Papai Pig! Eu disse pra vocês que monstros de neve não existem! Vamos, papai! Vamos esquentar você e derreter toda essa neve! E também procure meus óculos pelo caminho. Seus óculos! Viva! Obrigado, Suzy. Papai Pig está muito feliz por estar de volta em casa no quentinho. Ele não é mais um monstro de neve. Todos estão se aquecendo com chocolate quente. Até monstros de neve gostam de chocolate quente. A família da Peppa está dando uma festa de ano novo e todos os convidados estão chegando. Olá, Peppa. Está animada para ficar acordada até meia-noite? Eu vou tirar uma soneca e depois vou acordar na hora dos fogos. O George também precisa de uma soneca. Quer tirar uma soneca, Peppa? Não, mamãe. Somos grandes. Então vamos ficar acordados até meia-noite. Vamos brincar no meu quarto! Que barulho é esse? Peppa, você caiu no sono. Não, não caí. Eu sou grande. Não preciso de soneca. Como vamos conseguir ficar acordados? Que tal ficarmos pulando? Aí ficaremos bem acordados. Vamos tentar. Já sei como vamos ficar acordados. Esconde, esconde. Eu começo contando. 1, 2, 3. Aqui vou eu. Achei você. Achei você! Eu não estava dormindo. Achei você, Peppa! O quê? Eu não estava dormindo. Peppa e seus amigos estão pensando em outra forma de ficarem acordados. Vamos comer alguma coisa. Isso é delicioso, mas acho que eu comi demais. Eu não tô mais cansada.
soneca com a gente. É hora dos fogos de artifício. Fogos de artifício. 5. Peppa adora ficar acordada na véspera do ano novo. Todos adoram ficar acordados na véspera do ano novo. Emily Elefante está brincando na bola pula-pula. Por que você está pulando na caixa de areia, Emily? É a minha resolução de ano novo. O que é isso? É um desafio que dura o ano todo. O meu é ficar pulando. Boing, boing. Eu quero fazer uma resolução de ano novo também. Peppa e seus amigos vão fazer suas próprias resoluções de ano novo. Eu vou fazer 1 milhão de gols! 1, 2... Eu só vou falar a língua do B. Bingli, bangli, bibli, bobli, wibli, wobli. Eu quero ser um tigre! Uau! Uau! Eu acho que a minha resolução de ano novo vai ser pular em poças de lama! Eu só preciso encontrar alguma primeiro. 6, 1, 9. Danny Cão está confundindo os números e ficando muito cansado. Os rugidos da Candy Gato assustaram a Emily Elefante. Ela até perdeu sua bola pula-pula. Onde está você, poça de lama? Peppa não consegue encontrar poças de lama. Está vendo alguma poça de lama, Suzy? Não, não consigo. Quero dizer... Lama, laminha, poça, pocinha... Todos acham que resoluções de ano novo é muito difícil de fazer. O que vocês estão fazendo? Estamos fazendo nossas resoluções de ano novo. 20 e 12! A minha resolução é pular em poças de lama, mas eu não encontro nenhuma. Olha, fazer resoluções de ano novo não é o mesmo que fazer desafios. Não é? Não. É escolher coisas legais para fazer no próximo ano. Coisas como ajudar a lavar louça. Seu quarto. Nossa! Isso é bem mais fácil do que fazer 1 milhão de gols. Fale por você. 101. 102. 103. É hora de se arrumar para a escola, Peppa. Ho, ho, ho! Oh, olá, Papai Noel. Você já voltou? Hoje é o primeiro dia da Peppa na escolinha após as férias do Natal. Não, mamãe. Sou eu. Mas Peppa não está pronta para o fim do Natal. Ah, Peppa, essa roupa é maravilhosa, mas não é adequada para a escolinha. Mas eu adoro me vestir de Papai Noel. Não quero que o Natal acabe, mamãe. É tão divertido! Eu sei, mas a escolinha também é muito divertida. É melhor arrumar a sua mochila. Bom dia, Peppa. Mas que mochila cheia você tem aí. E olha, é bem pesada também. Nossa, o que tem aí dentro? Apenas alguns enfeites para deixar a escolinha brilhando. Entendi. Um brinquedo que eu ganhei no Natal. Minha nossa. Mini bengalinhas. Deliciosas. Ah, e alguns rebolinhos. Talvez você deva levar algumas coisas um pouco mais úteis para a escolinha. Tipo o quê? Talvez giz de cera para colorir, alguma fruta gostosa e um livro para ler. Ah, o Papai Noel trouxe esse livro. É uma boa ideia, papai. Hora de ir, Peppa.
trenó para a escolinha. Eu adoro andar rápido. Ui! Eu acho que não vai dar, Peppa. Não está nevando. Nossa, até o boneco de neve está derretendo. Acho que hoje nós vamos usar o carro, Peppa. Ah, tá bom. Eu sei que está triste porque o Natal acabou, mas prometo que a escolinha também pode ser divertida. Todos na escolinha estão muito felizes em ver a Peppa esta manhã. Bem-vinda de volta, Peppa. Você se divertiu nas férias de fim de ano? Eu... Olá, Peppa. Você quer se fantasiar comigo? Oba! Eu adoro me fantasiar. Ou podemos ler um livro. Ganhei um livro novo do Papai Noel. Vamos apostar corrida de patinete. Ah, vamos, por favor. Ah, papai, a escolinha é tão divertida quanto o Natal. Peppa realmente ama o Natal, mas também adora retornar para a escolinha. Todos adoram retornar à escolinha. Encontrei. Esse é dos grandes. A vovó Pig pediu para a Peppa e o George irem buscar algumas frutas, legumes e verduras para o almoço. A primeira da lista é uma fruta que pode ser vermelha ou verde. Que fruta acham que pode ser? George, nós não temos tempo para comer. Temos que procurar frutas para o almoço. Uma maçã! Elas podem ser vermelhas ou verdes. E agora, nós temos que procurar um legume bem comprido, alaranjado e crocante. Já sei! A Rebeca Coelho sempre leva cenouras para a escolinha. Elas são compridas, alaranjadas e crocantes. Vovô, onde estão as árvores de cenoura? Nem tudo cresce em árvores. Alguns vegetais crescem no solo. Eu vou te ajudar, George. Ufa. A próxima é uma verdura que parece com uma pequena árvore. Eu só estou vendo árvores grandes, vovô. Nenhuma pequena. Esses toquinhos parecem arvorezinhas. São brócolis. Muito bem, Peppa. O último item da lista é laranjas. Que estranho. Eu acho que eu não plantei nenhuma laranja. Se tiver alguma laranja aqui, eu e o George vamos encontrar, vovô. Peppa e George estão procurando laranjas em todos os lugares. Laranja! Essa é a cor certa, mas não é o que nós estamos procurando. As laranjas são redondas. Mas eles não conseguem encontrar em lugar nenhum. Achamos a laranja! Essa é a cor certa e é redonda, mas essa é uma abóbora. Laranjas! Onde você encontrou essas laranjas, vovó? Procuramos em todos os lugares. No supermercado, é claro. Hoje, Peppa e sua família foram fazer compras no supermercado. Tchau, supermercado! Aquilo é um robô? Não, Peppa. É uma máquina de vendas. Nós colocamos dinheiro para comprar o que tem lá dentro. Podemos comprar alguma coisa do robô, por favor? Tudo bem. Cada um de nós pode escolher uma coisa. Um mimo especial. É!
A Peppa está muito animada para comprar alguma coisa da máquina robô. Aqui está, Peppa. Adeus, moeda. Agora, pressione o botão correspondente ao que você gostaria. Eu gostaria de um suco de laranja. Aqui está! Viva! Delicioso! Dinossauro! O George achou um biscoito com formato de dinossauro. Sua vez, George. Agora, pressione o botão com a foto do dinossauro. Dinossauro! Eu acho que eu vou querer... aquela bebida. Essa não. Ficou presa. A bebida do Papai Pig está presa em um sanduíche. O sanduíche está no caminho. Sanduíche malvado. Nós vamos comprar o sanduíche também. Então a bebida com certeza vai cair junto. Opa! Tá preso de novo. Abacaxi malvado. Compraremos isso também. Está preso de novo! De novo! A bebida finalmente caiu até a parte de baixo. Maravilha! Finalmente posso tomar a minha bebida. Não! O gás fez a bebida espirrar. Pobre papai. Por que não escolhe outra coisa da máquina de vendas? Boa ideia. A máquina de vendas está vazia. É porque compramos tudo que tinha dela. Opa! Peppa e Suzy Ovelha decidiram usar suas roupas ao contrário hoje. Opa! Adeus, Suzy! Adeus, Peppa! Oh! Peppa, Suzy, por que estão vestindo suas roupas ao contrário? Opa! E por que vocês estão andando de costas? Porque hoje é o dia ao contrário, mamãe. Nós fazemos e dizemos tudo ao contrário. Não fazemos, não. Bom, divirtam-se. Não vamos, não. Peppa e Suzy Ovelha estão brincando de pega-pega, correndo de costas. É muito difícil brincar ao contrário. Oh, onde você está, Suzy? Estou chegando! Já sei! Vamos brincar ao contrário no parque! O senhor Touro ficou muito confuso quando viu a Peppa e a Suzy correndo de costas. Bom dia! Por que estão andando de costas? É o dia ao contrário. Nós precisamos fazer tudo ao contrário. Espera aí. Já é o dia ao contrário? Então é melhor eu fazer meus exercícios ao contrário. Opa! Desculpa. Peppa e Suzy Ovelha passam o dia brincando ao contrário no parque. Balançar para trás é igual a balançar para frente. Mas nem todas as brincadeiras são tão divertidas ao contrário. Assim é ao contrário. Não, assim é ao contrário. Vamos jogar disco ao contrário. Pega! Vamos todos tomar sorvete? Viva! Opa, quer dizer... Não! Opa! Vejo que estão se divertindo no dia ao contrário. Eu vou comer meu sorvete
ao contrário. Opa! Peppa, de cabeça para baixo não é a mesma coisa que ao contrário. É tudo muito confuso mesmo. Eu acho que este dia poderia acabar agora. Peppa e Suzy Ovelha aproveitaram o dia e estão bem felizes que as coisas não estejam mais ao contrário. Oba! Pare! Hoje, Peppa e sua família caminharam até o Lago dos Patos. Mas há uma enorme barreira de metal no caminho. Desculpe, pessoal. O caminho está fechado. Mas estamos quase chegando ao lago. Suspeito que esteja escorregadio demais. É só seguir os sinais de desvio que tem as setas vermelhas. Não vai demorar muito. Um desvio é um caminho diferente para chegar ao mesmo lugar. Venham todos. Será uma grande aventura. Até breve, patos. Tem uma seta. Peppa encontrou a primeira seta vermelha. E outra. E mais outra. Mas a quinta seta estava caída no chão. Acorda, acorda, dona seta. Ninguém sabe para que lado ir. Vamos para a esquerda ou para a direita? Ir pela direita parece bom. Viva! Estamos perdidos? Não, não estamos. Apenas não sabemos onde nós estamos. Quando você não sabe onde está, provavelmente está perdido. Vejam, uma pata! Olá, pata! Com licença, dona pata. Sabe onde fica o Lago dos Patos? Mas quanta sorte nós temos. Mostre o caminho, dona pata. Essa com certeza é uma trilha de patos, papai. Todos nós temos que balançar como patos. Balançar dos patos em frente a balançar. Ver o que os patos fazem. Quá, quá, quá. Vamos pro lado dos patos em frente a balançar. Ver o que os patos fazem. Quá, quá, quá. Peppa e sua família chegaram ao Lago dos Patos. Mas conseguimos! Como vocês demoraram! Aposto que acharam bom terem vindo pelo desvio. Sim, foi muito mais divertido. E muito menos escorregadio. É dia dos namorados. Peppa e George estão preparando um jantar especial para a mamãe e o papai Pig. Minha nossa! Estamos fazendo pizzas especiais para o dia dos namorados, vovó Pig. Porque o dia dos namorados é para mostrar a alguém especial o quanto você o ama. Já sei! Poderíamos fazer pizzas em forma de coração! Agora, nós jogamos a massa lá para o alto. Assim como fazem em Roma. É a capital da Itália, sabiam? Opa! Igualzinho a Roma. Nós podemos cobrir a pizza com alguns legumes da nossa horta. Mamãe e Papai Pig não entendem o que está acontecendo. Peppa e George vão colher legumes. As pizzas terão várias coberturas. Vamos levar os legumes para dentro. Peppa e George colocam os legumes na pizza. É
deixar as pizzas ainda mais especiais, adicionando as comidas favoritas da mamãe e do papai. Boa ideia, Peppa. Quais são as comidas favoritas deles? Macarrão e bolo de chocolate. Vamos fazer pizzas parecidas com a mamãe e o papai. Peppa e o George fazem os rostos de seus pais na cobertura da pizza. Agora está realmente especial. George! Aqui estão as pizzas super especiais para o Dia dos Namorados. Ah, bolo de chocolate? Meu favorito! Dinossauro! Um dinossauro de macarrão? Obrigada, Peppa e George. Parecem boas demais para comer. A mamãe e o papai Pig acham que as pizzas do Dia dos Namorados são especiais de verdade. Oi! Hoje é o Dia dos Namorados. Papai Pig adora o Dia dos Namorados. Esplêndido! Precisamos de uma linda decoração para surpreender a mamãe Pig. Que grande surpresa! Nós vamos preparar uma surpresa especial de Dia dos Namorados para quando a mamãe Pig chegar. Namorados! É melhor começarmos logo. Viva! Peppa e George estão se divertindo enquanto fazem a decoração para o Dia dos Namorados. E o papai Pig está se divertindo pendurando as decorações. Mas o papai Pig não é muito cuidadoso. E... tcharam! Tcharam! Perfeito. Bem, mas agora... Talvez devêssemos preparar... Que tal se a gente fizesse as panquecas primeiro? Peppa, George e Papai Pig estão fazendo deliciosas panquecas em forma de coração. Tcharam! Agora a parte divertida. Bater. É divertido mesmo. A Peppa adora bater a massa. A Peppa adora mesmo bater a massa. Cuidado. Se fizer muita bagunça, não sobrará o suficiente para fazer... panquecas do Dia dos Namorados. Maravilhoso. Agora é melhor começarmos a arrumar tudo. Mas e o cartão do Dia dos Namorados, papai? É verdade. O papai Pig não sabe se é melhor fazer o cartão ou arrumar a bagunça. Sejam rápidos. Peppa e George estão ajudando o papai Pig a fazer um cartão. Mas a mamãe Pig está quase chegando em casa. E... pronto. Agora é só darmos um jeito na casa antes de... O que tá acontecendo aqui? Feliz Dia dos Namorados! Fizemos um cartão pra você! E panquecas! Que surpresa adorável! Muito obrigada, queridos! As coisas ficaram um pouco bagunçadas enquanto trabalhávamos, mas como última surpresa especial... vamos arrumar tudo, não vamos? A mamãe Pig adorou a surpresa do Dia dos Namorados. Papai, George e Peppa Pig adoraram preparar e limpar tudo depois. Corre lá, Peppa! Hoje, Peppa e seus amigos vão aprender sobre futebol americano. Ovo é bastante saltitante. Isto não é um ovo. Isto é uma bola de futebol. Não! Bolas de futebol são redondas. E a gente não atira para longe. A gente chuta. É que este futebol vem dos Estados Unidos. As bolas de futebol americano são em forma de ovo.
E você tem que atirá-la bem longe. Bola de ovo boba. Bola de ovo! Bola de ovo! Bola de ovo! Peppa e seus amigos se vestem com o uniforme do futebol americano. Todos vocês ficaram ótimos de uniforme. Principalmente você, Pedro. Todo time precisa de um mascote. Cocoricó! Agora estão prontos para jogar futebol americano. Quero dizer, bola de ovo. Bola de ovo! Pega! Para marcar pontos com a bola de ovo, vocês precisam saber pegar a bola. Peguei! Você também pode marcar pontos chutando a bola através de um gol bem grande, como este aqui. Peppa, você gostaria de chutar a bola para o gol? Chutar? Como no futebol normal? Eu sou boa nisso. Acho que a bola de ovo não é tão divertida quanto a do futebol normal. Suzy, você gostaria de tentar? Peppa pegou a bola, então marcou um ponto. Eu consegui! Agora, a melhor parte do futebol americano, quero dizer, bola de ovo, é que depois de marcar um ponto, faz uma dancinha. Peppa e seus amigos adoram bola de ovo. Todos adoram bola de ovo. Hoje, Peppa e seus amigos foram numa excursão escolar ao Museu de Insetos. Me sigam, por favor. Nesta sala, só tem formigas. E tem umas formigas robóticas bem grandes. Não se preocupem, porque não é de verdade. É apenas um robô. Eu adoro robôs! As formigas trabalham juntas em equipe para levar comida para a rainha. Vocês gostariam de tentar ser formigas? Posso ser a rainha? Uhum. Viva! Os amigos de Peppa estão apostando corrida com as formigas. Eles têm que levar a folha para a rainha Peppa. Viva! Oba! Muito bem, crianças. Vocês trabalharam em equipe, como as formigas. Esta sala é toda sobre abelhas. Tem até fantasias de abelha para eles vestirem. Estão verdadeiras abelhinhas. Vocês conseguem atravessar a colmeia como abelhas de verdade? Então, vão! Todos adoram ser abelhas, mas a colmeia é muito confusa. Eles estão perdidos. As abelhas seguem o sol para encontrar o caminho. Nós também podemos seguir o sol! Todos estão seguindo o sol para encontrar o caminho, assim como as abelhas de verdade. Belo trabalho, lindas abelhinhas. Dentro da última sala tem algo muito especial. Squeak! Isso é tão lindo! Mas ninguém sabe o que é. Dentro disso há algo muito colorido. Seria um papagaio? Curupaco! Tem asas bem grandes. É um dragão? Uau!
E antes era uma bela lagarta. É uma... Peppa e seus amigos adoram aprender sobre todos os insetos no Grande Museu de Insetos. Hoje é dia de panqueca na escolinha da Peppa. Nossa, é um sorvete! Podemos fazer outros desenhos na panqueca? Sim, nós podemos! Tudo que nós precisamos é de mais massa de panqueca. Peppa coloca a farinha na tigela. Quem de gato adiciona um ovo à mistura. Uau! Danny Cão acrescenta o leite. E Suzy Ovelha dá uma boa misturada. A Madame Gazela adiciona corante à massa para que eles possam fazer panquecas coloridas. Agora, podemos desenhar qualquer imagem que quisermos na frigideira fria. Antes de começar a cozinhar a panqueca, você pode adicionar um pouco de rosa aqui, Suzy? E que tal um pouco mais aqui? Uau! Uau! O que é isso? O que está desenhando, Madame Gazela? Você vai ver. Agora a panela vai ficar muito quente. Então vocês devem chegar para trás, crianças. Peppa! A panqueca parece com a Peppa. Eu sou a Peppa Panqueca. E sou muito saborosa. Podemos fazer um arco-íris agora? Mas é claro. Peppa e seus amigos usam todas as cores do arco-íris. Vermelho. Laranja. Amarelo. Verde. Azul. Essa não! Eu destruí a panqueca arco-íris! Não destruiu! Todo esse azul formou um lindo e maravilhoso céu! Que maravilha! Vamos fazer a maior panqueca do mundo! Viva! O fermento em pó deixará a panqueca mais fofinha. Só usaremos um pouquinho. A Madame Gazela adicionou mais do que só um pouquinho de fermento em pó. A panqueca está ficando cada vez maior. Puxa vida! Não tenho certeza se podemos comer isso, crianças. Mas é um ótimo pula-pula! A Peppa adora o dia de panqueca. Todos adoram o dia de panqueca. Peppa está chegando na escolinha. Bom dia, Madame Gazela. Bonjour, Peppa. Você chegou bem na hora de um jogo muito especial. A Madame Gazela dividiu a sala em quatro cores. Vermelho, azul, verde e amarelo. Você pode se juntar à equipe verde, Peppa. Aqui está o seu colete. E pronto. Atenção! Neste jogo darei a vocês uma categoria. O que é uma categoria? Squeak! Uma categoria é um grupo de coisas parecidas. Eu direi uma categoria e você tem que encontrar alguma coisa que combine com a sua cor. Então, se eu disser comida... Significa que temos que encontrar comida! Bom, isso era para ser apenas um exemplo, mas... Muito bem, vamos começar. Todos estão super animados para jogar. Bananas! Elas são bem amarelas. Os tomates são vermelhos. Mandy está pintando o tomate de azul. Agora ele é um mirtilo azul. Esta
verde. Infelizmente, Peppa, isso não é comida. Você não pode comer essa folha. Mas a lagarta pode. Bom trabalho. Agora, acho que a próxima categoria será de brinquedos. Mas deixe-me verificar a minha lista. Eu acho que eu a perdi. Nossa. Todos adoram procurar brinquedos. Isso foi muito fácil. Sabia que eu tenho outra categoria, Peppa? E qual é? É tudo! A Madame Gazela está demorando para encontrar a lista. Encontrei! Então, vamos continuar o... Nossa! Nós terminamos o jogo, Madame Gazela! A gente encontrou tudo que tinha na sala! Então, nesse caso, vamos jogar um novo jogo, colocando tudo isso de volta no lugar. Eu sou uma bruxa! Peppa, Suzy Ovelha, Danny Cão e Fred Raposo estão se fantasiando para brincar. Eu vou ser uma cavaleira. E eu vou ser um mago. Já sei, já sei. Eu vou ser um jogador de futebol. Viva! Agora podemos procurar uma aventura. Peppa está fingindo que o George é um goblin. Fingir que temos que resgatar o Ted daquele goblin ali. Isso! Mas é o George, Peppa. É faz de conta, Fred. Sigam-me! Olha! Lá está o goblin e o Ted. O Papai Pig está dormindo. Vamos fingir que o papai é um dragão adormecido. E vamos fingir que a sala de estar é uma caverna. Sigam-me. Temos que ficar quietos para não acordar o dragão. Nossa, eu devo ter caído no sono. Agora temos que resgatar o Ted daquele grande castelo. Vamos usar magia para resgatar o Ted. E eu vou usar a minha bola de futebol. Olá, pequeno Goblin. Estamos aqui para resgatar o Ted. Mas o George não quer ser um goblin. Você quer nos ajudar a resgatar o Ted também? Mas se o George não é o goblin, quem foi que prendeu o Ted? Dinossauro. Agora todos estão fazendo de conta que o dinossauro está com o Ted. Ted foi resgatado pela bruxa, pelo mago, pela cavaleira corajosa, por um jogador de futebol e pelo George, que não é um goblin. Hoje, todos estão brincando no Jardim da Peppa. A Emily Elefante escorregou em uma grande poça de lama. Monstro! Não, monstros não são reais. É um... Ouriço! Ufa! O ouriço também escorregou na poça de lama. Não se preocupe, nós vamos te ajudar a sair. Uau!
O ouriço virou uma bola espinhosa, mas o Edmund sabe o que fazer. Acho que vamos precisar de ajuda de um adulto. Porque o ouriço está perdido e ele é espinhoso. Nós precisamos ter cuidado. Mamãe Pig, Papai Pig! A Mamãe Pig veio ajudar a tirar todos da poça de lama. E o Papai Pig está ajudando o ouriço. Suas luvas grossas o protegem dos espinhos pontudos. Você pode colocar o ouriço bem aqui. Tem um cobertor dentro. Vai ficar macio e quentinho. Cobertor! Maravilhoso! Agora, cuidado. Os ouriços podem ter muitos espinhos. Viva! Eu vou chamar você de espinhoso. Espinhoso! A doutora Hamster veio ver se o espinhoso está bem e saudável. Foi muito inteligente me chamar para ajudar. Viva! O espinhoso virou uma bola novamente. Por que o espinhoso faz isso, doutora Hamster? O ouriço se enrola feito bola quando está com medo, para se manter seguro. Oh, então o espinhoso está com medo? Ele está com medo porque aqui tem muito barulho. Se nós ficarmos quietos, talvez um pedacinho de maçã o ajude a se sentir mais relaxado, é isso? Peppa e Emily Elefante encontraram mais do que um pedacinho de maçã. Viram? Um pouco de comida e descanso. E então vamos poder soltá-lo no jardim quando o sol for embora. Por que não podemos fazer isso agora? Acontece que os ouriços são noturnos, o que significa que eles gostam de sair à noite e de dormir durante o dia. Ele é uma bolinha bem esperta, sabem? Desculpe, espinhoso. O sol está se pondo. O que significa que é hora do espinhoso voltar para casa. Onde os ouriços moram, doutora Hamster? Ora, nos arbustos, é claro. Tchau, espinhoso. Volte para nos visitar logo. Todos adoraram conhecer o espinhoso e adoraram vê-lo voltar para casa em segurança. Hoje, Peppa está admirando as flores do jardim do vovô Pig. Saúde, Peppa! O que é essa coisa amarela, vovô? Isso se chama pólen. As abelhas o carregam pelo jardim e ajudam as flores a crescer. Obrigada por ajudar as flores, abelhinha! Cuidado, Peppa! Você não deve tocar na abelha. Mas por que, vovô? Ela é tão fofa e linda. Porque você é muito grande e a abelha é muito pequena. Então, ela pode se assustar. E as abelhas às vezes picam quando estão com medo. Elas picam? É. Portanto, você deve ser muito gentil com elas e deixar que elas voem em paz. Algumas pessoas são até alérgicas à picada de abelha. Agora Peppa não sabe mais se gosta de abelhas. Mas as abelhas também são muito importantes e gentis com o mundo. Por causa delas, nós temos o mel. As abelhas fazem o mel nas colmeias, como aquela ali. Eu posso ver! Posso! Calminha aí! Há muitas abelhas na colmeia, então você tem de se proteger. Tadá! Ou melhor, bzz. Peppa, George e Vovô Pig estão usando roupas grossas especiais que protegem suas cabeças, mãos e corpos de picadas. Esplêndido! O Vovô Pig vai mostrar para Peppa e George uma parte da colmeia. Todas aquelas abelhas moram naquela casinha pequenininha? Sim, é nela que produzem o delicioso mel. As abelhas trabalham em equipe para coletar comida e proteger umas às outras. Como eu e o
George. É. Nós dois somos iguais às abelhinhas. O que acontece com todo o mel que as abelhas fazem? Bem, nós colocamos em potes como este. O Vovô Pig está colocando o mel fresco no pote de vidro. E depois faremos deliciosos sanduíches de mel para o nosso almoço. Esse é o melhor sanduíche de todos! Obrigada, abelhinha! A Peppa adora sanduíches de mel e ama as abelhas por todas as coisas boas que elas fazem. Meu. Pronto, pronto. Hoje, a Peppa encontrou um vídeo de quando ela era bebê. Eu era uma bebezinha barulhenta, não era, papai? Era. Todos os bebês são, às vezes. Puxa, isso deve ter sido quando eu estava grávida do George. Grávida? O que isso quer dizer? Isso quer dizer que ele ainda estava na minha barriga. Eu tive uma ideia. O que você está fazendo? Olha, agora tem um bebê na minha barriga também. É assim mesmo, Peppa. Mas o que as pessoas com bebês na barriga fazem? Ah, eu tinha desejos muito engraçados. Eu tinha muita vontade de comer coisas estranhas. A Peppa decidiu que ela está com desejo também. Eu quero muito comer... macarrão! A Peppa acha que realizar desejos é maravilhoso. Aquilo estava muito gostoso. O que mais acontece quando você tem um bebê na barriga, mamãe? Bom, eu me sentia muito cansada. E aí pessoas gentis me ofereciam seus lugares para eu sentar. E eu me sentava sempre que eu precisava. Olá, Peppa. Eu tenho um bebê na barriga e estou muito cansada. Você precisa me deixar ficar no seu lugar. Por favor, mamãe. Puxa, é pra já. Pode sentar. E às vezes os meus pés doíam muito. Então Papai Pig fazia massagem. A Peppa gostou da ideia da massagem. Com licença, papai. Meus pés estão doendo. Eu preciso de massagem nos pés, por favor. Certo. Não vamos perder tempo. A massagem do Papai Pig parece mais com cosquinha nos pés. E mais uma coisa aconteceu quando a Mamãe Pig estava grávida. Que coisa? Finalmente, o bebê chegou! A tia Pig trouxe o bebê Alexander para uma visita. Olá, bebê Alexander. Eu estava fingindo que tinha um bebê na minha barriga. Mas agora podemos fingir que você é meu bebê. Os bebês de verdade são muito barulhentos. Eu prefiro brincar com a minha almofada. Meu. Pronto, pronto. Hoje, a Peppa encontrou um vídeo de quando ela era bebê. Eu era uma bebezinha barulhenta, não era, papai? Era. Todos os bebês são, às vezes. Puxa, isso deve ter sido quando eu estava grávida do George. Grávida? O que isso quer dizer? Isso quer dizer que ele ainda estava na minha barriga. Eu tive uma ideia. O que você está fazendo? Olha, agora tem um bebê na minha barriga também. É assim mesmo, Peppa. Mas o que as pessoas com bebês na barriga fazem? Ah, eu tinha desejos muito engraçados. Eu tinha muita vontade de comer coisas estranhas. A Peppa decidiu que ela está com desejo também. Eu quero muito comer... macarrão! A Peppa acha que realizar desejos é maravilhoso.
Aquilo estava muito gostoso. O que mais acontece quando você tem um bebê na barriga, mamãe? Bom, eu me sentia muito cansada. E aí, pessoas gentis me ofereciam seus lugares para eu sentar. E eu me sentava sempre que eu precisava. Olá, Peppa. Eu tenho um bebê na barriga e estou muito cansada. Você precisa me deixar ficar no seu lugar. Por favor, mamãe. Puxa, é pra já. Pode sentar. E às vezes os meus pés doíam muito. Então Papai Pig fazia a massagem. A Peppa gostou da ideia da massagem. Com licença, papai. Meus pés estão doendo. Eu preciso de massagem nos pés, por favor. Certo. Não vamos perder tempo. A massagem do Papai Pig parece mais com cosquinha nos pés. E mais uma coisa aconteceu quando a Mamãe Pig estava grávida. Que coisa? Finalmente, o bebê chegou! A tia Pig trouxe o bebê Alexander para uma visita. Olá, bebê Alexander. Eu estava fingindo que tinha um bebê na minha barriga. Mas agora podemos fingir que você é meu bebê. Os bebês de verdade são muito barulhentos. Eu prefiro brincar com a minha almofada. Hoje é dia de artes e artesanato na escolinha da Peppa. Eu tenho muitas atividades divertidas planejadas para hoje. A primeira será a pintura. Mas onde estão os pincéis? Eles estão bem aqui. Ninguém tem certeza do que a Madame Gazela quer dizer. Onde? Não estou vendo nada. Nós faremos pintura com os dedos. Em vez de pincéis, vocês irão pintar com as mãos. A Peppa e os seus amigos estão se divertindo fazendo pinturas com os dedos. Que flor linda, Peppa. Obrigada, Madame Gazela. Que borboleta maravilhosa, Suzy. Obrigada, Madame Gazela. E Danny, ficou realmente incrível essa poça. Obrigado, Madame Gazela. O Danny está pulando em sua pintura como em uma verdadeira poça de lama. Ah, que ideia brilhante, Danny. A próxima que faremos será a pintura facial. Todos estão pintando o rosto. A Suzy é uma borboleta, o Danny é uma zebra, o Fred é um tigre e a Emily é um peixe. E a Peppa é verde. Eu sou verde! Vocês acabaram de me dar uma ideia fantástica. A Madame Gazela trouxe uma grande tela com fita adesiva. O que é isso, Madame Gazela? Ora, Peppa, é uma bela imagem, é claro. Mas eu não vejo nenhuma imagem. É porque ela ainda não está acabada. Cada um de vocês vai pegar uma garrafa de tinta e vai espirrar o quanto quiser nessa linda tela. Muito bem, crianças. Façam bastante bagunça. Divirtam-se. Só tentem não derramar no chão. Todos estão se divertindo muito com a pintura na tela. Está muito lindo. Eu amei. Eu também. Mas eu ainda não vejo a imagem. Ahá! Você verá em breve, Peppa. A Madame Gazela está tirando a fita da tela. A fita adesiva deixou a tela em forma de... uma estrela! A Peppa adorou a estrela e adorou um dia de artes e artesanato. Contos da Peppa Pig. Hoje, a Peppa e a sua família estão no museu. Olha, George! Esse
dinossauro tem uma irmã e uma mamãe e um papai. Ah, é uma família inteira de dinossauros. A Peppa adora o museu, mas agora está na hora de fechar. Obrigada por virem. Até logo. Mas eu não quero ir embora. Nós não temos que ir, Peppa. Hoje, nós vamos passar a noite inteirinha no museu! Viva! O que vamos fazer primeiro na nossa noite? Vamos fazer um banquete à meia-noite! Que delícia! Sirvam-se todos! Essa laranja é tão dura... Toda a comida do banquete da meia-noite é feita de plástico. O que vamos fazer agora, Peppa? Peppa? A mamãe Pig não consegue ver para onde a Peppa foi. Olha pra mim! Eu sou uma viking! E eu sou uma viking! Viking! Eu também sou um viking. Quer dizer, um mamute peludo. Todos estão se divertindo muito brincando de fugir do mamute peludo. Mas toda essa correria deixou todos eles muito cansados. Acho que está na hora de ir para a cama. Muito bem, vamos achar um bom lugar para dormir. Viva! Boa noite a todos. Agora já é de manhã e muitos visitantes vieram ao museu. Olha só para esses vikings, vovô! Mas que mamute incrível! Ele parece até que é de verdade. Todos acham que a Peppa e a sua família fazem parte do museu. O que está acontecendo? Eles não são vikings. Aquela é a Peppa. Essa não. Não acredito. Parece que nós não só dormimos no museu, como dormimos além da conta. Contos da Peppa Pig. Amanheceu e a Peppa está pronta para tomar seu delicioso café da manhã. Mamãe, o que aconteceu com o cereal? Primeiro de abril. Primeiro de abril? O que é isso? Hoje é o dia da mentira. É um dia em que as pessoas se divertem com brincadeiras e mentirinhas bobas, como eu acabei de fazer com o cereal. Eu gosto de brincadeiras bobas. Podemos fazer uma com o papai? Essa é uma ótima ideia. O papai Pig está lendo no sofá, mas a mamãe Pig e a Peppa vieram pregar uma peça nele. Você poderia, por favor, me passar meus óculos, mamãe Pig? Claro, papai Pig. A Peppa e a mamãe Pig vão pregar uma peça no papai Pig. Obrigado. Que estranho. Com os óculos, está ainda mais difícil de enxergar. Primeiro de abril. São óculos de brincadeira. Muito engraçado. Mas agora vocês não vão conseguir me pegar de novo. Eu sou muito inteligente para isso. Será? A Peppa vai pregar outra peça no papai Pig. Ai, não. Não consigo abrir o pote de salgadinhos. Você pode me ajudar, papai? Mas é claro, Peppa. Isso me deu um susto. Primeiro de abril. Você me pegou de novo, Peppa. Muito bem. Você gostaria de me ajudar a pregar uma peça de 1º de abril na mamãe Pig, Peppa? Gostaria sim. A Peppa e a sua família terminaram de jantar e agora vão comer a sobremesa. Eu e a Peppa fizemos um delicioso bolo de chocolate para a sobremesa, não foi, Peppa? Sim!
Mas que amores! Parece delicioso! Eu não consigo partir o bolo. Oh, que tal tentar com as mãos? A Peppa e o Papai Pig pregaram uma peça na Mamãe Pig. Oh, isso não é um bolo. É uma esponja com cobertura de chocolate. Primeiro de abril. Vocês são muito espertinhos. Isso me lembra que o George trouxe biscoitos pra você, Peppa. Viva! Obrigada, George. Eu adoro biscoitos. Primeiro de abril. A Peppa adora o primeiro de abril. Todos adoram o primeiro de abril. Contos da Peppa Pig. Primeiro de abril. Hoje é primeiro de abril e a Peppa está pregando peças. Muito bem, Peppa. Você me deu um baita susto. Você gostaria de pregar peças comigo, papai? É claro, eu adoro pregar peças. Nós todos podemos pregar peças. A Peppa e a sua família vão sair pela cidade para pregar mais peças. O Senhor Touro e a sua equipe estão trabalhando duro. Muito bem, rapazes. Quem quer uma fatia de bolo? Nada melhor do que um gostoso e fofinho bolo de chocolate. Uou! O bolo era, na verdade, um balão coberto de chocolate. Um balão? No meu bolo? Primeiro de abril! Essa foi boa, Peppa. Obrigada, Senhor Touro. Tchau! E agora, onde está o meu bolo de verdade? A doutora Hamster que está lustrando o casco da Tiddles, a tartaruga. Onde foi que eu deixei a loção de brilho para casco? Primeiro de abril! Essa foi muito engraçada. Mas pra onde foi a dentadura? A Tiddles gostou de seus dentes novos. Nossa! Uma couve de Bruxelas precisando de resgate? Não tenha medo, pequenina. Estou aqui para... O que houve? Peguei o Super Batata. Te peguei! Agora você está segura, mas... O quê? Primeiro de abril! Uma super pegadinha, Peppa! E também uma super couve! A Peppa se divertiu muito pregando peças, mas agora é hora de ir para casa. Foi muito, mas muito divertido. Vem comigo, George! Vamos pular naquela poça de lama! Pare! Desculpe, Peppa, mas você não pode mais pular em poças de lama, infelizmente. É perigoso demais. Mas pular em poças de lama é o que eu mais gosto de... É brincadeira! Primeiro de abril! Contos da Peppa Pig. Hoje é dia de coleta de lixo. Então o Senhor Touro acordou cedo para coletar o lixo de todas as lixeiras da cidade. Pere! Mas a mamãe e o Papai Pig esqueceram de colocar o lixo para fora ontem à noite. Não se esqueça deste, Senhor Touro. Ufa! Vocês chegaram na hora. Ah, vocês já separaram o lixo nas sacolas coloridas. Perfeito. Por que as sacolas de lixo são de cores diferentes, Senhor Touro? Vou explicar. A sacola vermelha com o símbolo de papel é para papel e papelão. As azuis com latas são para metal. E as verdes com garrafas de vidro... Eu sei! São para vidro!
É isso mesmo. E agora que está tudo separado, podemos limpar e transformar tudo isso em coisas novas. Isso se chama reciclagem. A Peppa e a sua família são muito bons em reciclagem. Uau! Estou indo para o centro de reciclagem agora, amigos. Gostariam de ir comigo? Sim, por favor. Talvez devêssemos trocar o pijama primeiro, Peppa. Agora que a Peppa e a sua família estão vestidos, o Senhor Touro deu a eles roupas especiais. Agora vocês são parte de uma equipe de reciclagem. Vamos lá. O Senhor Touro levou todos eles para o centro de reciclagem, para garantir que tudo seja classificado corretamente. Eu carrego as sacolas e vocês me ajudam a separá-las nas lixeiras corretas. Combinado? A primeira é esta aqui. Tem uma garrafa verde. Então vai para... aquela lixeira verde. É isso aí! Aquela vai para aquela lixeira ali de metal azul. Acertou! Papel! Brilhante! Todos estão se divertindo muito separando tudo para reciclagem. Latinhas! Garrafas de vidro. Jornais! Mas o Senhor Touro está muito cansado depois de separar tudo para a reciclagem. Ufa! Tudo pronto. Fizeram um bom trabalho, pessoal. Mas ainda falta uma coisa. Tem? Onde? Não há mais sacolas de reciclagem para separar. Isto é de vidro. Isso quer dizer que temos que colocar na lixeira verde. Pare! Isso não é para reciclar, Peppa. É a minha recompensa depois de um dia duro de trabalho. Refrescante.